Gente, pai em casa, eu sei que vocês gostam, então bora lá. Hoje é aquele dia da gente hidratar o cabelo, fazer a unha, ajeitar a sobrancelha. Já comecei lavando o cabelo com o meu kit da L'Oréal. A única coisa que eu tenho da L'Oréal é o shampoo e o condicionador. O creme, como eu mostrei pra vocês, eu vou usar o da Origi, que é o creme bomba. Ele é muito bom, deixa o cabelo muito macio e hidratado, e eu vou usar ele. Eu lavei o meu cabelo com shampoo, vou aplicar o creme bomba. Sei que não pode colocar a mão diretamente no pote, só me lembrei disso depois, quando eu tô editando esse vídeo e gravando esse áudio pra vocês. Mas aí você pega alguma colher, algo de plástico que possa retirar o creme pra passar no cabelo, tá? Depois disso, eu vim com esse sabonete. Gente, eu comprei essa embalagem e depois eu coloquei o sabonete líquido dentro. E, gente, pensa na embalagem boa para você lavar o seu rosto. Muito bom. Vou deixar o link dela aqui na descrição, caso você queira. Peguei, já comecei a lavar bem o meu rosto. Aquela lavada básica. Depois que eu fiz isso, já fui retirando os excessos do produto na água. E aproveitei e tirei também o creme que já estava uns minutinhos no cabelo. Para fechar as cutículas, a gente vem com o condicionador da L'Oréal para deixar mais hidratado esse cabelo. Comprei esse creme que é um esfoliante no Paraguai e decidi testar com vocês. Quando eu peguei nele, menina, o creme super refrescante. Eu passei no meu corpo e vocês já podem ver o brilho que fica na pele e a pele fica muito hidratada. Esfoliei, comecei a esfoliar meu braço, depois eu peguei e esfoliei todo o meu corpo também. E esse creme eu dou 10 de 10. Amei. Na verdade, não é nem um creme, é um esfoliante, né? Se eu soubesse, compraria outro novamente. Porém, trouxe só esse. Mas quem sabe na próxima, se eu não achar a mesma marca, eu não trago. Eu amei, amei, amei. Já comecei a tirar o excesso do condicionador, que eu aproveitei, como já estava tirando o produto da pele, tirei o excesso também do condicionador que estava no meu cabelo. Agora a gente vai fazer as unhas. Olha o estado dessa unha desse meu pé. Sim, tá um estado feio demais. Então a gente vai aproveitar e vai fazer a unha do pé e dar um jeitinho na unha da mão também. Já finalizando a unha, a gente vai o quê? Vou mostrar pra vocês o resultado. Olha o resultado dessa unha. Nem parece aquela mesma unha que eu mostrei pra vocês logo no início do vídeo, né? Menina, dá logo uma diferença. Uma unha feita do pé é uma unha feita do pé. Vocês acreditam que eu prefiro fazer a unha do pé do que da mão? Não sei por quê, mas enfim. Aproveitei, já tinha tirado a toalha do cabelo e passei um pouquinho de queratina nas pontas. Eu deixei de secar naturalmente. Depois que ele secou totalmente, eu passei uma escova só pra baixar um pouco a raiz. Até que a minha raiz não tá grande porque eu fiz meu cabelo mês passado.
Foi mês passado? Mês passado eu fiz o meu cabelo, então a raiz já não tá tão grande assim. Depois disso, a gente vai o quê? Eu já tinha lavado o meu rosto lá no banheiro, como vocês viram. Agora a gente vai fazer o quê? Vou passar uma máscara, que é uma máscara de carvão que eu comprei da L'Oréal, pra ajudar a hidratar, é antioxidante, enfim, ela tem vários benefícios, que é essa máscara daí. Aí eu vou aproveitar que eu vou passar a máscara e ela precisa ficar alguns minutinhos no rosto. Vou tirar minha sobrancelha junto com vocês, só para dar um reajuste na sobrancelha que ela tava precisando. Tinha uns pelinhos grandes, aí a gente dá uma limpadinha básica. Aqui eu já tava retirando o produto do rosto, que foi a máscara. Tu vem e retira só apenas com água, tá, gente? Não precisa passar sabonete, nada disso, só com água. Você pega e lava bem o rosto, não deixa ficar nenhum resíduo de produto, esfrega bastante. É como se fosse uma máscara de argila, essa máscara de carvão da L'Oréal. É a mesminha coisa quase. Aí agora a gente vai fazer o quê? Eu vou hidratar esse rosto, vou passar esse 89, que é um ácido hialurônico que eu queria comprar muito também. Aí eu aproveitei que estava em promoção no Paraguai e comprei. Apliquei algumas gotinhas. A gente vai fazer uma makezinha básica, tá? Só pra gente se sentir, pra autoestima ficar assim um pouco lá em cima, sabe? É sempre bom, gente, vocês tirarem um dia pra se cuidar, pra se ajeitar, pra fazer uma maquiagem, um cabelo, a pele, pra você se sentir assim, com autoestima bem alta, sabe? Porque principalmente quem é dona de casa, que passa muito tempo dentro da casa fazendo as coisas, lavando, passando, quando chega o final do dia já tá tudo acabada, né? Que a gente já não quer mais saber de nada, só quer deitar e descansar. Tira um dia pra você, que é a melhor coisa que você faz. Ai, mas eu não sei fazer isso. Mano, vê os vídeos na internet, o vídeo na internet, como fazer isso, como ajeitar o cabelo, que você vai conseguir sim. Depois disso, já fui aplicando uma base, só para realçar um pouquinho a pele, para esconder um pouquinho as imperfeições, como marca de espinha. Aí eu vim, passei um pó, um blush, não vai ter contorno, não vai ter corretivo, não vai ter nada. Uma make bem naturalzinha mesmo, só para dar um tchan. Aí passei um blushzinho para dar aquele ar de saúde, sabe? Apliquei um pouquinho no nariz e depois eu vim com o pó para selar toda essa base que a gente aplicou no rosto. Ajeito a sobrancelha também, passo um pouco de rímel e para finalizar eu passo um pouquinho de gloss para dar uma cozinha nos lábios. O gloss que eu tô usando, ele é um rosinha muito bonitinho que ele deixa os lábios maiores, dizendo a embalagem, né? Mas eu sinto assim uma diferença que deixa os lábios bem grandinhos. Aí eu já tô ajeitando a sobrancelha e depois eu vou terminar de fazer o resto da maquiagem.
Deixei o cabelo secar naturalmente, depois eu só passei uma escova, como eu falei, só para sentar mesmo um pouco a raiz, e o resultado é esse daí. Olha que bonito, o brilho do cabelo é tudo, né? Olha a maquiagem basiquinha. Troquei de roupa para também a gente precisa se ajeitar e se vestir bem, né, pra gente se sentir bonita e gostosa. E é isso, gente. Vocês gostaram do nosso spa em casa? Comentem aqui se vocês querem mais vídeos para eu trazer para vocês. Para finalizar, passei um creme hidratante no corpo, porque mesmo tu esfoliando a pele, depois ela fica meio que precisando ser hidratada, né? Fica um pouco ressecada, então você precisa passar um creme. Aí eu passei um creme, passei um perfume, desodorante e tá pronto. Comentem aqui se vocês querem mais vídeos assim que eu trago para vocês. Sim, claro, com certeza. E se inscrevam no canal, não deixe de deixar seu like, comentem aqui, salva o vídeo, clica no sininho de notificações para vocês ficarem ligados por todos os vídeos que eu vou postar. Essa semana, um pouquinho de perfume. Esse dia eu tava cheirosa pra caramba. Um pouquinho de perfume. E é isso, meus amores. Muito obrigado. Eu amo vocês e até o próximo vídeo. Beijo. Comenta aqui se eu tô bonita ou não. Eu sei que eu tô. Tchau, gatas.